Olá pessoal, eu me chamo Oliver. Galera, Nath Peluso está em um feat com Trueno. O nome da música é Argentina. Eu estou bem ansioso para ver esse videoclipe. Nesse vídeo eu estarei fazendo uma reação a esse videoclipe e eu peço vocês para deixar o like de vocês. E eu convido você que não é inscrito no meu canal a se inscrever e ativar o sininho para não perder nenhum conteúdo, certo? E se você quiser deixar alguma sugestão de react, deixe aqui nos comentários que eu estarei analisando e vou fazendo, certo? Galera, vamos lá conferir o novo trabalho do Trueno, que tem a participação da Nath Peluso. Argentina, vamos lá. Quer que eu... O que o Trueno tá fazendo aí dentro? Caraca! Eita, gente! Ele mandou ver agora, viu? Hip hop. Nath. Ela cortou o cabelo? Olha o peito. Eita, gente, a Nath tá vida louca aqui. Uau! Gente, o visual da Nath tá muito legal. Eita, manda ver, Nath. Caraca, gente, ela tá muito massa. Como ela tá linda! E o peito ela botou pra jogo, viu, gente? Eita, caralho! O dele tá pesado, viu, gente? Eita, cara, que música massa! Gente, tá muito foda. Gente, a Nath tá muito diferente aqui. E essas bandeiras? Bandeira da Argentina, será? Esses são os estados da Argentina, gente. Deixa nos comentários. Gente, ele tá na chuva. Caraca. Eita. Pesado. Eu não conheci o Trueno, minha primeira vez reagindo a ele. E eu achei o flow dele muito massa. Ele tem uma pegada hip hop. Nath Natasha tava muito linda. Nath Natasha.
Nath Peluso tava muito linda, colocou o peito pra jogo, né? Gente, e ela tá muito diferente nesse clipe. E eu achei bem legal a questão das bandeiras. Mostra que ele tem orgulho, ele não nega suas origens no clipe, né? E eu queria saber, gente, de vocês, se essas bandeiras que apareceram no clipe de estados da Argentina, que eu achei bem legal e é, pra mim passou como se ele estivesse mostrando de onde ele veio, né? Das origens dele. Eu achei bem legal esse clipe e eles arrasaram, a música tá muito massa, com um flow muito pesado. Gostei, gente. Tá massa. Galera, eu peço vocês para deixar o like de vocês. Eu peço vocês, se vocês quiserem que eu faça react de outros artistas, deixa nos comentários, certo? Que eu vou tentar fazer o máximo que eu puder. E até o próximo vídeo, gente. Até logo!